Próxima paragem. Graciosa. Próxima paragem. Casa de Saúde da Boa Vista. Olá. Próxima paragem. Sidónio Paes.
Próxima paragem, Avenida do Geisa. Próxima paragem, Zona Industrial de Francos. Próxima paragem, Rotunda AEP. Cuidado!
Próxima paragem. Próxima paragem. Senhora da Hora, hipermercado. Olá. Sim, motorista, então como está? Próxima paragem. Escola Superior de Artes e Design. Próxima paragem. Parque João Gomes Laranjo.
Próxima paragem. Carriçal. Próxima paragem. Senhora da Hora Metro. Próxima paragem. Quatro caminhos. Próxima paragem. Centro Comercial Londres.
Próxima paragem. Centro de Saúde da Senhora da Hora. Próxima paragem. Avenida Vasco da Gama. Boas, tem idade desaparecida. Vá, até logo. Próxima paragem. Rua da Lagoa. Próxima paragem. Fonte do Cuco. Próxima paragem. Travessa Vasco Ferreira.
Próxima paragem. Passos Manuel. Próxima paragem. Gifões. Próxima paragem. Mundo Novo. Próxima paragem. Monte dos Picos. Próxima paragem. Rua Cândido dos Reis.
Olá. Olá. Ora, boa noite. Próxima paragem. Rua de Gatões. Próxima paragem. Questóias. Feira. Boa noite. Próxima paragem. Questões. Boa noite. Próxima paragem. Nazarães. Próxima paragem. Boemorto. Próxima paragem. Formiga.
Próxima paragem. Pintor Bruno Freitas. Próxima paragem. Enchinhães. Próxima paragem. Comendador Bruno Melo. Próxima paragem. Estrada Nacional 205. Próxima paragem. Pereiras. Próxima paragem. Travessa Luís Silva. Próxima paragem. Bela Vista. Próxima paragem. Engenheiro Luís Gonçalves.
Próxima paragem. Telheira. Próxima paragem. Escola Secundária Irmãos Passos.
Próxima paragem. Praça João Felipe Pinto. Isto é uma vergonha. Não querem saber de nós. Próxima paragem. Sá. Próxima paragem. Travessa Conselheiro Veloso da Cruz. Próxima paragem. Mota. Próxima paragem. Praia de Gondarém. Próxima paragem. 1º de dezembro. Próxima paragem. Professor Luís Navio.
Próxima paragem. Lavouras, estação. Próxima paragem. Ponte do Carro.